especial também. O problema é que aqui em cima tá liso, velho. Aqui, ó. Aí aqui, tá andando, hein? É. Ai, amarelo. Eu tenho uma corda aqui, em vez de puxar lá, ó. Amarra lá e puxa daqui. É. Agora eu já passo a tua aqui, ó. Só deixar a bichinha descer. Fez descer. Senão ela desce. Opa! Que é por gente lá que dá aí da boa. É. Aí, dá uma mandada na. Acho que eu tô atrapalhando lá. Ui.
rascos. Tem que achar um lugar aqui, cara. Yeah.
Esperar o facão? Mas juro por Deus, eu te aceitarei. Como é que vai lá? Primeiro, segundo. Realmente aqui você não quer me comprar, realmente não entendeu. Esse bandido bagulho. Falta um? Tá aí?
perigo é grande, mas... Essa aqui, né? Pode tocar, velho.